In the fleet is the Boeing 737-300. Operating in a single-class 132-seat configuration, the -300 is mainly used on the shuttle service linking Sao Paulo's domestic Congonhas Airport with Rio's domestic Santos Dumont Airport. 2 aircraft operate 5 round trips each daily. We are currently on board aircraft Sierra Oscar uniform, operating Flight 645 on its way to Rio. During the descent and approach to runway 20, we overfly Rio's International Airport. VASP 6400, boa tarde. 131. 737 na tela Gávea? Landing gear down. Flaps to checklist. Altimeter. 710, Start ships. Recall. 25 graus. Isso. Speed brake. Landing gear. Holding flaps. Correio VASP 6400. 6400, chama paiol 20 esquerda, altímetro 1018. Chama lá, paiol. Ok, querendo completar para o INR, localização do Tá. Beleza? São 9h30. Completo. Porto Alegre 4727 está na escuta da torre? Prossiga. Gente, qual é o seu estimado para passar o Pão de Açúcar? Crochete, 7 landing flaps. Eu passei, já passou o Pão de Açúcar, eu estou atravessando a boca da barra. 4737. Chame livrando a boca da barra. Flaps. É 4737 ou 4727? 4737. Sim, seu posto será João Monteiro. Silva Silva. Qual é o seu estimado na localidade? Para a capital? Qual é o seu estimado no destino? No destino, olha. Nada copiado, confirma? Ok. Paiol. Baixo 645, leve pouso 180 com 09. Leve pouso, passou, paiol. 4737, torre. Qual é o estimado no destino? 500 pés. Cientes. Estabilizado 140 com 11. 645, o estimado dele? 500. O pôr do sol não vai dar para chegar a João Monteiro. Para lá e para pernoitar em Campos, ok? Então o senhor vai pousar em Campos, no aeródromo de Campos. Horário de Campos, 16h30. Quero saber se o senhor vai pousar no aeródromo de Campos. O destino então agora será Serra Bravo, Charlie Papá, Campos. pés, estabilizado, 140 com 12. Minimum. À esquerda. Seu destino então vai ser Serra Bravo, Charlie Papá, Campos, aeródromo de Campos. O estimado em Campos, às 16h30. Vou alternar Maricá, ok? 4737. Ciente. Então, seu estimado, o senhor vai prosseguir para pouso em Campos ou vai só passar a vertical de Campos? Break exam. 4737, 2. O senhor vai pousar em Campos? 60 nós. Às 16h30.
30 Zulu. Ah, não é possível, você só vai fazer em 15 minutos no ultraleve, da posição que o senhor está até Campos, que são 17, 15 Zulu agora. 15, você deve pousar lá 19, 30 Zulu, seria isso? São 2 horas e meia até Campos, ok? Positivo, da presente posição então, 2 horas e meia até Campos. Afirmativo. Ciente. Então, confirmando, seu destino será Serra Brava. Posição, chamorei para reiniciar. Ciente. Ground time in Rio is 45 minutes. This is calculated to allow deplaning of passengers, aircraft servicing, including cleaning, catering, fueling, and the boarding of the new passengers going to Sao Paulo on Flight 652.